acabou, vou embora, não vale mais a pena. Bem, Márcio, Portugal é soberano para fazer aquilo que os seus nativos decidirem democraticamente com o seu voto, né? Aquilo que eles escolheram, o projeto que eles escolheram votar nesse momento é fechar as portas, né? Que você e eu queira ou não, né? Eu também sou imigrante, já estou em Portugal há mais de 30 anos, indo e vindo, e continuo imigrante, à espera da misericórdia da AIMA, né? Que se lembre de mim para mandar aquele documentozinho que é tão valioso, né? Já estou na idade, né? Assim, digamos, bem avançada, né? Pelo tempo que eu estou rodando Portugal por puro amor. E é isso. Se você não ama o país, não fique aqui, né? É uma prova de que você não gosta do país, não é? Portugal tem os mesmos direitos que o Brasil tem. Os brasileiros reclamaram muito quando a Dilma abriu as fronteiras e entraram milhões de venezuelanos, haitianos, enfim. Né? A série de imigrantes o Brasil acolheu e ainda acolhe, porque as fronteiras brasileiras estão abertas ainda. Né? Estão abertas. E as leis do Brasil, para quem é imigrante, é como uma mãe. Né? Chineses estão lá a rodo. Eu também, como conhecedor da história de Portugal, e carrego com muito orgulho, se fizer um exame de DNA em mim agora, com certeza vamos achar DNA que é compatível com o DNA de muitos portugueses aqui. Eu tenho orgulho de carregar os sobrenomes, nós temos 2 sobrenomes no Brasil, né? Português, não é? Minha descendência inteirinha saiu daqui de Portugal. Eu vou citar 2 injustiças que Portugal fez ao determinar as leis que hoje foram lidas pelos excelentíssimos ministros desse país. Olha, 2003 a 2005, Portugal tinha menos de 15 mil brasileiros. A imigração, eu digo brasileiro porque é o exemplo, a maior imigração aqui é brasileira. Eu acho que a primeira ou a segunda. A primeira está no primeiro ou segundo lugar, não sei. Então tinha só 15 mil brasileiros. Portugal tinha uma dificuldade muito grande econômica. Não havia desenvolvimento em Portugal naquela época. O governo da época, eu lembro, era Durão Barroso. Portugal passava por uma situação difícil, disputava a pobreza com a Grécia e na época com a Espanha. Era Grécia e Espanha, né? Os mais pobres. Um ano Portugal era mais pobre, outro ano era a Grécia. Era assim que as coisas caminhavam por aqui. Quando aconteceu o boom, quando entrou um grupo de políticos, incluindo o excelentíssimo presidente desse país, ele abriu, entre aspas, as fronteiras. Por que a China é uma potência? Porque tem uma quantidade enorme de pessoas. A economia, ela não nasce de um milagre. Você vai na igreja, acende uma vela para santo, não sei se tem um santo da prosperidade, o santo da prosperidade, e ali vai acontecer milagres. Não vai. Tem que ter pessoas consumindo e pessoas produzindo. Que me perdoe você que é português, me perdoe os ministros, os políticos, da direita, da esquerda, quem seja, mas foi um grande erro e é um grande erro vocês tentarem reduzir, né, fechar de forma grotesca as portas para a imigração, principalmente de brasileiros. Porque Portugal precisa de muitos imigrantes. É claro que vocês têm toda a razão. Trazer imigrantes para cá que não querem. Eu conheço um imigrante no meu trabalho. Ele tem 5 anos aqui.
Ele não fala 3 palavras em português. Ele tem 5 anos certinho. Eu chamo ele senhor 5 anos, porque ele vive dizendo que tem 5 anos aqui. Mas ele não fala uma palavra em português. Conheço um outro imigrante que tem um documento daqui, mas ele no inglês dele falou para mim que gastou muito dinheiro para fazer esse documento. Eu não sei como, né? Ele trabalhou na França, veio para cá, parece que o tempo dele passou na França, ele veio para cá e conseguiu esse documento. Essas pessoas realmente não têm condições. Você ficar 5 anos no país e não conseguir falar o idioma já se nota que realmente não tem interesse, né, na cultura, no aculturamento daquele país, né, nas tradições. Não é o caso dos brasileiros. Eu acho que de todas as imigrações, que me desculpe os irmãos africanos, mas os brasileiros são os mais próximos de Portugal. E somos 250 milhões de seres humanos. Portugal precisava e precisa de ter uma população não sei quantos milhões tem Portugal hoje, mas Portugal precisaria de 50 milhões de cabeça de pessoas aqui para Portugal realmente igualar a economia da França, da Alemanha. Olha, um exemplo é tão importante ter pessoa em um país que a Índia a Índia e a China, eles vivem ali, ó. Não cai a economia, porque tem pessoas para trabalhar, tem pessoas dentro do país para consumir. Portugal, existem lugares em Portugal, vou dar um exemplo, a Nadia. A Nadia é um paraíso dentro desse país. Aliás, Portugal é um paraíso. A Nadia tem um hotel que é espetacular. Está fechando. Existem outros hotéis em Anadia que estão todos fechados. Você anda em Anadia, perto de Aveiro, você não vê uma pessoa nas ruas. Um lugar lindo, maravilhoso. Não é? A imigração vai mudar isso? Talvez não, mas depende de que tipo de imigração se for aqui nesse país. Não é? A ideia de trazer imigrantes qualificados para cá é bom, mas será que vamos ter o salário de Portugal vai ser compatível? Porque quem tem uma profissão boa vai querer para os Estados Unidos, Canadá, Inglaterra e França, Alemanha, né? Então há que se pensar, Portugal precisa de imigrantes, e Portugal precisa muito de gente, porque os portugueses não estão aqui. Os portugueses foram para outro sítio trabalhar. Suíça, Estados Unidos e Irlanda. A Irlanda, por exemplo. Na minha época, que eu morei na Irlanda, em 98, éramos em 5 brasileiros. A economia da Irlanda era mais ou menos. A economia da Irlanda deu um boom, porque eles conseguiram. Só de brasileiro lá, acho que tem quase o dobro de Portugal. Fora outros imigrantes, que também abriram as portas de forma descontrolada, não é? E entrou alguns imigrantes lá que não são muito amantes da Irlanda, entende? Então, meus amigos, Portugal precisa de 50 milhões de cabeças aqui para dar certo. Para haver um boom, para se multiplicar a economia, para que esse país comece outra coisa. Portugal precisa ter cuidado. Há sempre ameaças de conflitos vindo da Rússia. Portugal não tem soldados. Portugal precisa de imigrantes jovens para poder alistar no exército, na armada, para trabalhar. Entendeu? Espera um pouquinho, pessoal. Trabalhar na produção de equipamentos para um conflito e também estar no fronte. São poucos portugueses que estão disponíveis para esse tipo de trabalho. E uma infinidade de outras coisas. Mas o que mais me chamou a atenção, uma coisa que foi cruel nessa lei que está saindo agora, e é uma injustiça, foi a questão de cortar, de uma vez por todas, a possibilidade de uma pessoa ligada
a Sefaradita, uma pessoa ligada ao judaísmo, antigo judaísmo, né, que tinha descendentes de judeus que saíram daqui de Portugal, fugidos para a América Latina. E esse governo que está aí, foi um excelente, um homem de coração, inteligentíssimo, ele abriu. Portugal foi o primeiro a reconhecer a injustiça que fizeram com o povo judeu da época aqui. Porque muitos foram passados pela fogueira, você está entendendo, né? Vivos, passaram pela fogueira e não voltaram mais, entendeu? Muitos. Ali na Praça do... no Terreiro do Paço, na Praça do Comércio, foram 4.000 em uma noite. Se não me engano, eu preciso ver isso. Mas acho que foi 4.800 alguma coisa. Início aí de uma pandemia que aconteceu aqui na Europa. Foram 4.000 deles. E a partir dali existe ali na Praça Dom Pedro, para quem conhece Lisboa, Praça Dom Pedro, Praça Dom Pedro, estou maluco. Praça Dom Pedro XV, Dom Pedro V, né? É isso. Praça Dom Pedro V, acho que é isso. Eu confundo com Dom Pedro I do Brasil, eu erro nessa questão da nomenclatura. Ali existe uma igreja onde começou tudo. Eles foram obrigados a entrar no navio. Estavam entre a cruz e a espada. Ou se convertiam, ou eram para a espada. E muitos resolveram enfrentar o mar e ir para um país que era um terror, o Brasil, porque lá não se sabia se nunca mais voltariam. Poderiam perder a vida no mar. Achavam que tinha um monstro do outro lado lá, que iam devorá-lo, iam destruí-lo de qualquer maneira, devorá-lo, e outras enfermidades e tudo mais. Então era um risco ir para o Novo Mundo, né, para o Brasil, a colônia brasileira. E muitos deles foram navios e navios para lá. Fugidos de Portugal, eram cidadãos portugueses que não comungavam com a mesma religião da época. E esse presidente do país, Dr. Marcelo, fez uma lei que é exemplo para o mundo, né? Se o cara conseguir provar que ele é descendente de algum sefaradita e fora perseguido e teve que fugir do país, essa pessoa tem o direito a voltar às suas raízes e conseguir, né, fazer justiça para aquela alma que felizmente perdeu a sua origem, perdeu o direito de ser português e foi embora para a América Latina. Quantos milhares não tem no Brasil? Mas vão cortar agora essa possibilidade. Esta é a maior injustiça que está sendo feita nessa lei. Essa é a maior injustiça que está sendo feita nessa lei. A comunidade aqui também deve ter aconselhado, né? Porque essa comunidade, eu não vou falar o nome, ela um pouco de corrupção, né? Não maltrata ninguém, mas maltratou muita gente. Os brasileiros foram as maiores vítimas dessa corrupção e da discriminação, da xenofobia por ser brasileiros. Outro cara que mora nos Estados Unidos provaria que era descendente de judeu, bastasse falar português. E ter o nome Silva, Oliveira, Pereira, Carvalho, não precisava nem correr atrás, ele já recebia o documento aqui em Portugal. Mas o brasileiro não teve que provar tudo, do início ao fim, trazer um monte de documentos, ainda corria o risco, por essa comunidade que está aí, se não tivesse dinheiro, de não conseguir essa nacionalidade. Muitos brasileiros, e a maioria dos sefaraditas que fugiram daqui foram para o Brasil. Nordeste do Brasil tem a maior comunidade sefaradita do mundo. E nem a Terra Santa, nem as comunidades ligadas à Terra Santa, nem ninguém nunca se incomodou com isso, porque é brasileiro, não tem, pouco importa. É brasileiro, pouco importa. Não é? Mas como tudo tem seu preço, não é? Tudo tem seu preço. A conta um dia vai chegar para vocês, né? E preferem incluir um cara da Rússia, porque é branco, um brasileiro que tem a pele como a minha, assim, marronzinho, né? Mesmo sendo estes os verdadeiros sefaraditas, sem sombra de dúvida. Agora, para você conseguir, você tem que provar que o seu avô, o bisavô, era sefaradita. Poxa, isso aconteceu aqui, meus amigos,
no século XVI, século XV para o século XVI. Foi a maior perseguição que aconteceu. A Inquisição tirou a vida, para você que não sabe, de 50 milhões de seres humanos. E uma parte desses, para não perder a vida, correram para os países que estavam sendo descobertos por Portugal e Espanha, América Latina. Entendeu? Agora, como é que eu vou conseguir um documento do meu bisavô se o meu bisavô também já nasceu no Brasil? Aliás, há 30 gerações para trás, os primórdios lá atrás, foram os dos séculos XVI, XV, XVI, foram eles que foram injustiçados, foram condenados e fugiram daqui. Não foi o meu tataravô. Fechar a porta para esses aí é um grande erro. Né? Isto, sim, é um grande erro. Entendeu? Essa lei não é boa. Não sei de quem foi a ideia, mas seja de quem foi a ideia, né, de parar essa lei que o doutor Marcelo, o presidente desse país, milagrosamente, né, resolveu reparar esse grande crime, e alguém chegou e conseguiu convencer de que essa lei deve não mais existir. Esse daí, quem usou ele, não foi Deus, o próprio diabo, que é ele, o inimigo, né, o velho Satã. É ele que não gosta, né, de justiça. Ele ama a injustiça, ele ama a discriminação, o ódio de raça, né, o preconceito. Não digo que eu também tenho preconceitos. Eu tenho preconceitos e tento me corrigir a cada dia. Fácil, não é não. Né? Mas assim, todavia, respeito a opinião da população portuguesa. É um país com história, um país incrível. Se você lê as literaturas desse país, os filósofos, os historiadores desse país, você se encanta com a arquitetura, com a poesia, com a prosa. Poxa, leia Camões. Olha, você vai ficar encantado com esse país. Leia a história da monarquia, que é algo incrível. Mas dessa vez, Portugal está errado. A Espanha abriu as portas agora e Portugal fechou. O que vai acontecer? Todos esses brasileiros que estão aqui, que estão há 2, 3 anos esperando que esse documentozinho seja aprovado para que eles possam trabalhar em um trabalho melhor. Eu, por exemplo, sou um profissional de eletrônica, também sou um profissional na área elétrica, né? Tenho várias qualificações, entendeu? Tem outras coisas que eu não posso falar, porque aqui, né, na área na área de segurança, tem várias profissões, mas eu não posso exercê-las nenhuma, porque eu não sou legal aqui. Então estamos aguardando. Enquanto isso, Portugal perde de ter esses profissionais no mercado, porque eles estão indocumentados e não podem desenvolver certas funções importantes aqui. Entendeu? Porque não tem esse documento. E a Espanha, pensando nisso, disse: vou pegar esses brasileiros que estão lá perdidos, técnicos, mecânicos, eletricistas, motoristas, técnico em eletrônica, técnicos em diversas outras profissões, né? Trabalha com máquinas, soldadores, vou trazer para cá. Dá 2 anos aqui, ele se legaliza, o salário é maior, entendeu? A Espanha sabe que a mão de obra brasileira, a mão de obra latina é boa, são um povo trabalhadores, entendeu? E brasileiro gosta de estudar, de fazer cursos. Eu tenho mais de 10 cursos profissionais, entendeu? Lá tem um Senai no Brasil que dá muitos cursos, então é isso. Galera, vai ficar grande esse vídeo, mas é assim, a Espanha é inteligente. Nesse momento, a Espanha, de novo, Portugal vai perder muitos imigrantes para a Espanha, infelizmente. Mas essa é a vontade de Portugal e eu respeito.